Tá, vou levar. Isso. Tá com problema. Tá com problema. Moçada, pontual, mídia, chute, xerês. Tá com problema. Tá com problema. Clóvis Neto, cabeludo, tá dentro de 10. Ah, cadeiradinho. Leite Farias e a Café Eagles. Valeu, Vieira, os irmãos Neto, Dani Montanha, Mineiro, Gini Moral. Estende, xerês, estende, xerês. Social, Missão, Missão. Ferra. Bora forrosar com o negão baiano arretado e estourado. O nome dele é Sebastião. Antes do Sebastião entrar, eu vou logo avisando que terça-feira